Para entrar com uma ação na Justiça Militar, após logado, clique em Inquérito. Verifique o local do fato e selecione a jurisdição correta. O tipo de ação, nesse exemplo vamos utilizar um IPM. O número da portaria. O segredo de justiça já vem com padrão nível 1. Clique em Próximo. Agora nós vamos selecionar o assunto. Neste exemplo vai ser selecionado um aleatório, mas pode ser inclusive mais de um assunto. Clique no item Próximo e nós vamos para Partes Réus. Nas Partes Réus vamos mostrar dois exemplos, um com um usuário já cadastrado no sistema. Então digite o CPF e clique em Consultar. Aqui abaixo vem as informações desse usuário, desta pessoa do CPF. Clique em Incluir se estiver correto. Caso o CPF não esteja cadastrado, clique em Consultar também. Ele vai para outra tela, onde tem que ser preenchidas algumas informações. Clique no botão Incluir. Note que nesse exemplo agora tem duas pessoas como réu. Clique no botão Próximo e o próximo grupo seria o grupo dos documentos. Neste grupo de documentos, cada documento ele pode ser anexado ou digitado. Um exemplo de digitação: clique em Digitar documento, escreva. Selecione o tipo de documento. Clique em Anexar. Repare que o nível de sigilo é o mesmo do processo preenchido na primeira tela. Ou tem a possibilidade também de anexar outros documentos. Pode ser PDF da sua máquina. Clique no botão Finalizar após todos os documentos estarem preenchidos. Vai aparecer uma tela de resumo com todas as informações preenchidas e os documentos anexados. Clique em Confirmar ajuizamento. Ele já vai ser feita a distribuição, gerado um número dentro da Justiça Militar.